A paz do Senhor Jesus Cristo, louvado seja Deus, glória a Deus. Jesus acalma tempestade, glória a Deus. Eita, Deus bom, Deus maravilhoso, aleluias. A Bíblia relata que Jesus estava com os discípulos no barco e de repente vem uma tempestade, mas Jesus estava dormindo tranquilamente, aleluias. E os discípulos ficam apavorados. Aleluia, porque o barco começa, aleluia, encher de água. E ele acorda Jesus. Mestre, não se importa que morramos. E Jesus levanta. Aleluia, aleluia, e diz, acalma-te. Olha o poder de Jesus. Olha o poder de Jesus. Jesus pode todas as coisas. Aleluias, aleluia. Jesus está entrando na situação que você está passando, na tempestade que você está passando, está enfrentando. Jesus está entrando agora, nesta manhã, está dizendo: aquieta, acalma. Aleluias, aleluias. Glória ao nosso Deus. Olha o poder de Deus. Deus pode todas as coisas. Aleluias, glória ao nosso Deus. E Jesus acalma a tempestade. E os discípulos ficam maravilhados, um perguntando para o outro: que homem é esse? Que até o mar te obedece. Olha o que Jesus faz. Quem manda é Ele. Ele pode todas as coisas. Não te preocupe, pois o Senhor está entrando esta manhã, acalmando a tempestade da tua vida. Aleluias! Glória a Deus! Um bom dia! Um bom dia, meus amores. Um cheiro no coração de cada um. Recebe um abraço do Espírito Santo de Deus. E um abraço meu, mesmo de longe, amém?